Olá, pessoal. Pessoal, hoje eu estou aqui para falar sobre o resgate do Clube das Estrelas Avon. Eu sei que muita gente aí não acredita que dá para conquistar moto, carro, viagens, que acha que é muito pontos, né? Então, hoje eu estou aqui para mostrar para vocês que sim, que é possível, certo, pessoal? Então, primeiramente, dê o seu like, se inscreva no canal e faça o seu comentário também nesse vídeo. E vou mostrar para vocês os meus carros da Avon. Vamos lá? Tá aqui, pessoal. Esse daqui foi um carro que eu adquiri da Avon 2018. Esse daqui eu não fiz vídeo. Eu devo ter recebido ele mais ou menos em setembro de 2018, que foi uma Export 2018-2019. Então, esse carro é o carro que eu estou usando. E aqui, então, pessoal, aqui esse carro foi o que eu recebi agora em 2019. Gente, tem aqui várias revistas também que eu quero comentar, da Avon. E numa dessas capas tem uma pessoa que eu gostaria muito de fazer um vídeo com ela. Eu tenho certeza que ela vai ver esse vídeo, ela vai saber quem é ela. Eu vou esperar, não vou nem falar o nome. Vamos ver se ela topa em fazer esse vídeo comigo, né, amiga? Mas é isso daí. Esse ano, em 2019, eu recebi esse Onix 1.4. Eu escolhi na cor branca. E assim, claro que eu quero tentar mostrar todos os carros aí que eu resgatei para você que não acredita que a Avon pode acumular pontos para poder te dar um carro. E assim, gente, faça o seu comentário aí embaixo do vídeo. Eu tenho mais um carro para receber da Avon ainda esse ano. Então eu queria que vocês fizessem o comentário. Que carro é que eu vou receber da Avon? E assim que eu receber esse carro, com certeza eu farei mais um vídeo. Que esse ano de 2019 eu consegui dois carros na Avon. Um foi esse Onix e eu tenho mais um carro para chegar. Deixe o seu comentário aí e o seu like, qual carro que eu tô para receber da Avon. Certo, pessoal? Aguardo o comentário de vocês. Beijo para vocês e até o próximo.